a carne tem prazo de validade. Vai acabar logo, não vai além. O meu espírito é diferente, vive eternamente. É a minha consciência, meu princípio inteligente, que ao contrário da carne, transcende a morte. Essa embalagem que contém minha alma não tem passagem para o além. Mas meu espírito tem passaporte, continua, não é destruído pela morte. E nessas idas e voltas, matriculado aqui na terra, no Brasil, tentando evoluir, saber como agir em cada situação, aprender que ação tem reação. Como agir